Bom, a Arani Itapiúna, vou sim, Marcelino Ferreira, vou sim inaugurar. Eu tenho aí mais de 40 arenistas para inaugurar, mas eu quero fazer de tudo para ir para todas, porque eu gosto de não só de anunciar novas obras, inaugurar, visitar o município, ouvir as pessoas. Então, se Deus quiser, assim que estiver pronta, estarei em Itapiúna inaugurando a nossa areninha. A Voz do Bem.com.